torcedor da Aparecidense. A bola rola e nós vamos juntos aqui no DAZN. Promete ser muito pegado, né? Muita disputa, marcação no meio-campo. E outra vez um jogador tá caído ali, ó. E o árbitro imediatamente pediu ali o atendimento. O jogador do Grêmio, do Remo ali na subida, acabou levando a pior, se chocou com a cabeça e ele pede para abrir espaço ali pro jogador poder respirar. Ó, ele parece estar apagado, porque ele quando cai, ele dobra as duas pernas, né? E até pela reação da arbitragem, ele dá a impressão até de estar desmaiado. Ali, ó. Ele vai ter que sair de maca. Agora tem uma maca. Ó, o jogador, ele está consciente. Que alívio, que alívio. Essa imagem é a que alivia, né? Levantar, ó, lá, ele está sendo atendido, claro. E assim, ele acordou. O que ele quer? Ele quer ir pro jogo, porque ele acordou, mas enfim, é uma decisão dos médicos do Remo. É um jogador, quando sofre uma pancada, ele volta pro jogo. Pro aplauso do torcedor do Leão, né? O Anderson Shoa. Do Brasil inteiro. Olha o levantamento da área, o toque de cabeça pra fora! Chegou bem o Brenner pra desviar pela linha de fundo. Bola perigosa, o capitão, ele chega lá. O cruzamento despretensioso. Um pouco mais pro jogo. Bola parada, bola perigosa dentro da área. A bola passa na cara do gol e vai pra fora. Pra dar um susto no goleiro Zé Carlos ali, o zagueirão da equipe. O Vanderlei chegou para tentar colocar a cabeça na bola. Claro. Daqui a pouco a gente conta essa história. Vem o Remo no contra-ataque, bola pro Brenner. Livre, tenta fintar o goleiro e acabou não chegando do jeito que gostaria. Olha aí, Brenner fez o toque, pôs a bola pelo meio. Ele recebeu livre, bateu na trave. Tem rebote, mas tá parado. Tá parado o jogo, não tá valendo nada disso agora. Na hora ali da troca de passes, ali da tabela dentro da área. O Rafael Trombeta, o auxiliar número 2, acabou marcando ali o impedimento. É bola da intermediária, vai de perna direita, Renato solta a bomba, tem desvio, bola no meio, sobrou o cruzamento e a bola desviada vai para fora. E vez ali, Felipe Menezes, bola pelo meio, tem sobra, dá para fazer a batida, a bola subiu, vai para fora. Verdade, nós estamos juntos. O levantamento para a área, toque de cabeça e a bola vai para fora de novo. Muita bola no segundo tempo. Olha a liberdade que tem agora para arrematar para o gol. Vem levantamento dentro do toque de cabeça. Espalma o Zé Carlos. Bola tá viva ali dentro da área e dá um soco para se livrar da bola. De novo. Felipe Menezes, boa bola dentro da área. Pintou primeiro, bateu para fora. Perde a melhor chance do jogo, Aparecidense. Cara a cara com o goleiro Zé Carlos. Ele sai um pouco da área, traz pro pé esquerdo no levantamento para o toque de cabeça e a bola vai para fora. Com o desvio ali do Vanderlei para fazer a torcida do Remo vir pro jogo, pro Remo crescer. Vem pro jogo, Leão, agora, Fabrício. Aí o Soares entrou no segundo tempo, vem levantamento, vem toque para dentro da área, a bola vai passando e vai para fora. Defensivo da Aparecidense. Belíssima bola, ó, tinha de cima a bola, a cabeçada do Bruno, ia pro gol, tentando sair, e a Aparecidense, ó, fecha a marcação, veio o chute de fora e a bola foi pra fora. Beleza, preocupação ali pro goleiro, olha o cruzamento dentro da área, toque de cabeça, a bola vai direto pra fora. Segue também eu e o Fabrício, sigam lá, eu e o Fabrício Bosi, o meu é @fecamargoreal, muito obrigado. E olha a jogo festa. Paralisado. Jogo, é jornalista underline Fabrício Bosi, festa, mas os sinalizadores ligados. Mas não pode. O regulamento não permite. 4 minutos. Vem o chute de fora. Bola perigosa, vai pra fora. É problema nas arquibancadas do Baianão. E aí não tem. É pra onde correu esse povo todo que tá nessa situação? Ó, né? E tão jogando coisas no gramado. Isso só vai contra o time. Né? Isso aí vai contra o time, pode causar uma interdição. A polícia, a Brigada Militar de Belém. É, o que pode ter acontecido? Né? A gente ó, tem torcedor chorando, inclusive. É, isso aí pode ser, de repente, alguma. A gente não sabe porque a gente não viu, né? O Joãozinho passou, ele recebeu dentro da área para fazer o cruzamento, a bola desviada vai para fora. Remo Leão, tá exaltado. Olha a batida de fora e a bola vai para fora. De uma maneira tranquila ali assistindo o jogo, era o lançamento, toque de cabeça! Espalma, Gabriel! Olha o toque, lado direito, olha o cruzamento, a bola passa por toda a extensão da área e vai para fora. Dominando com o Soares. Fez o giro, abriu, batida pro gol e a bola vai pra fora. O Patrick, ele vai fazer o levantamento, joga dentro da área, o toque de cabeça e a bola vai pra fora.
É isso que ele faz. Fim de jogo no Baianão. 0 para o Clube do Remo. 0 para a Aparecidense.